Ô, Sérgio, aproveitando, deixa eu chamar o Maurício Belinello, porque ele deixou uma mensagem para a gente nesse instante sobre esse mercado do petróleo. Davi, antes de mais nada, veja as cotações em tempo real, porque o petróleo também voltou a se movimentar. Vamos botar aí as telas do petróleo. Então, o meu café aqui está parado 227, então não está andando não, foi apenas o registro da sexta-feira o café, viu? Então tá, ó, a soja continua o preço de sexta-feira R$16,96 na tela. É, andou à noite, né? É, teve esse pós aí, o call, né? Ah, o milho US$7,85, o trigo US$10,32, o café parou em US$227,40 a libra peso. Eu estou achando que andou, hein? Porque esses 40 centos aí foi perdido agora há pouco no café. O açúcar US$18,60, o algodão US$118,29. Daqui a pouco o Hélio Sirimarco vai me posicionar, que está sempre de olho nas bolsas. O petróleo, sim, que é importante para a gente, US$108,92, alta de 0,86. Chegou a quase 109, agora recuou o preço do petróleo, mas continua em alta nesse meio feriado aí, porque feriado, mesmo assim, eles negociam. Então, um barril do petróleo, 108,89. Assunto para Maurício Belinello no mercado de commodities no ar, Davi. Fala, João, boa tarde a toda a audiência do Tempo e Dinheiro. Hoje, segunda-feira, feriado nos Estados Unidos, né? Feriado em celebração do fim da escravatura. Mercado parado, mas no Brasil, né? Com a confirmação da queda do presidente da Petrobras, com a troca por um presidente interino. Inicialmente, o mercado achou um pouco estranho, ficou um pouco esquisito. A cotação não se movimentava. Tão breve saiu o nome do presidente interino, o mercado acelerou forte para alta, mas ainda no vácuo, como eu gosto de lembrar, porque sem o mercado americano a gente fica meio sem rumo, né? Então, a partir de amanhã, a gente deve ter alguma noção melhor de para onde as coisas irão, ainda que pessoalmente eu tenha perspectiva de uma semana mais otimista do que foi a última, né? Então é isso, olho firme nas cotações, e você que está nos assistindo, aproveite dias calmos como esse para estudar, para aprender e principalmente para fazer suas contas. Garanta seus preços, garanta os preços mínimos de sua safra, para que você não fique todo dia pensando qual a nova notícia que tem que sair para me favorecer. E é isso então, João, um grande abraço a vocês e amanhã a gente está aqui, tá bom? Obrigado, Maurício. O que o professor Maurício está dizendo é o seguinte, pessoal, estudar é o seguinte, estudar para assegurar, saber aprender a assegurar o preço. Tá bom, tá excelente, pega, põe no bolso, né? Aprendam. Tem muita gente aprendendo, graças a Deus.